Uma marca muito importante no YouTube, que é 400 mil inscritos, rapaziada! Mano, muito, muito... Mano, merecedor, tá ligado? Hoje veio todos os amigos da minha irmã aqui em casa, veio toda a minha família também, e minha mãe preparou uma festa incrível pra minha irmã. Mãe, parabéns pela festa. Só um básico, né? Só uma coisinha boa, mãe, sabe? Mãe, né? Não é, mãe? Eu ajudei a Nina a fazer tudo. Mentira. Ah, cala a boca, Vini. Antes que eu te taco nessa piscina aí, que eu não tô muito bem com você, não. Oi, vó. Você fez o poder? Eu poder que você quiser. Rapaziada, hoje a gente vai comer um pãozinho com cachorro quente, tá ligado? Gostoso. Coisa boa. Agora é o seguinte. A Nath, a Letícia e a Carolzinha saiu agora, né, no shopping pra gravar um vídeo lá com a Nath, que a Nath tirou a Letícia daqui, tá ligado? Pra gente poder planejar essa festa surpresa aqui pra ela. O mais importante é que a Letícia não sabe de nada, não sabe nem que todo mundo tá aqui reunido. E na hora que ela ver, vai ser realmente uma surpresa. Eu quero ver muita reação dela, tá ligado? Ela queria gravar um vídeo hoje e ela tá estressada que ela não conseguiu gravar. Porque os meninos estavam aqui e ela tinha que ir pra outro lugar. E a Nath inventou de gravar um vídeo no shopping. E ela foi assim, ó, vamos. Tá ligado? Ela foi muito, tipo, mano, eu tenho que fazer uma coisa importante. E não deu tempo dela fazer. Então, na hora que ela chegar aqui, ela vai chegar e vai ter uma surpresa. E ela vai ver por isso que não deu pra fazer o... Não, tinha que organizar, né? Mano, ela vai ficar de cara com todo mundo aqui, sabe? Verdade. Agora deixa eu falar com os moleques. Não tem nada aqui em cima não, né, gente? Eu não quero olhar não. Mano, você merece pra caramba. Ainda bem que vocês veem, rapaziada, de verdade mesmo. Mano, de verdade mesmo, obrigado por ter vindo. Eu não tô falando com você. Obrigado por ter vindo, tá? Valeu, Jamin, por ter colado, pai. A nós estamos juntos. É nóis, mano, de verdade. Vini, eu não sei porque você tá aqui, seu mancado. Bate embora. Ai, que moleque trouxa. Mano, agora vamos esperar minha irmã chegar, tá ligado? E assim que ela chegar, vamos ver a reação dela pra essa mega surpresa que a gente tá fazendo aqui. Enquanto isso, deixa eu mostrar pra vocês. Mano, olha isso, truta! Olha isso, pai! Mano, a gente vai comer um purezinho de batata, tá ligado? Com, mano, salsicha, o cachorro quente, tem molho. Mano, muito bom. Pãozinho de cachorro quente, tá ligado? Aquelas festas mesmo, raiz, com guaraná, cachorro quente. Cadê o guaraná? Meu Deus do céu. Aqui, ó, guaraná gelando, tá ligado? Coisa boa, pai. Mano, só esperar minha irmã chegar então, pra gente começar a comer, porque a coisa mais importante dessa vida aqui é... comida. É, rapaziadinha, agora eu vou falar uma coisa séria aqui. Hoje a Letícia conquistou 400 mil inscritos. E isso é muito, muito inscrito. Vocês estão ligados que a maioria de vocês aqui tem canal hoje no YouTube sabe que é, o quanto é difícil ganhar inscrito. Mas é 400 mil pessoas, velho. Mano, é 400 mil pessoas. Mano, é muita gente, tá ligado? E, mano, eu acho que esse marco de inscrito, rapaziada, tipo, esse tanto de pessoas... É muito gratificante, porque quando você... Cada vez que você bate mais 100 mil inscritos ou 10 mil inscritos... O Vini agora começou o canal, tá com quantos mil inscritos, Vini? Mais 100 mil, tá 80 mil. 80 mil inscritos. Mano, quando você bater 100 mil inscritos, não vai ser uma felicidade enorme? É doido, eu já tô contando o dia, imagina chegar plaquinha, os negócios... Então, mano, isso aí... É diversão, né? 50.
50. Quando você bater 100 mil inscritos, você não vai, mano, ficar mal feliz? Você não tem um canal também? Não é difícil ganhar inscritos? Então, eu acho que a maior... Então, eu acho que a maior... Depois vem 1 milhão, 1 milhão, tipo... Mas 100 mil, acho que é a mais... É, mas, tipo, eu acho que quando ela bater... É igual fazer 18 anos. É a primeira vez. Mano, é muito massa. Então, véi, obrigado por todo mundo ter comparecido aqui, de verdade mesmo, porque eu tenho certeza que quando vocês baterem a marca importante do canal de vocês, ela, a Letícia vai estar lá também pra comemorar com vocês. Ah, pai, falei bonito, que legal, mano. Vai, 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 fala uma palavrinha. Posso falar uma palavra? Pra Letícia. Falei? É, pelo canal. Lê, parabéns, você sabe que eu te apoio muito, sempre quero estar do seu lado pra te ajudar em tudo. E você sabe que sempre que você precisar de mim, eu vou estar do seu lado, pra qualquer momento, qualquer coisa. Tá bom. Tá bom, já você tá aqui. Tá bom. Vai. Lê, parabéns pelos seus 400 mil inscritos, que venham muito mais, que você consiga alcançar o mundo inteiro assim, porque você é uma menina incrível, todo mundo ao seu redor gosta de você e eu também amo você, um beijão. Manda, pai, manda. Parabéns, Lê, te amo muito, felicidades, Deus te abençoe muito, continue se abençoando e parabéns pelos 400 mil. Boa, pai. E o seu nome? Bom, Lê. Vamos comer, ele vai falar. Daqui a pouco, calma. É, a comidinha é deles. Bom, Lê, ó, 400k, velho, é muita coisa, velho. Você tá maluco. Mas, ó, você merece muito. Você é uma mulher incrível que só tem a brilhar. Tamo junto. Boa, pai, boa. Manda, manda, Vitinho. Lê, parabéns pelos 400 mil. Sei que é difícil chegar aqui. Se chegou aqui, me é copiou, por causa... Me sabe o que eu falei, ô. Cala a boca. Chegou aqui é por causa de muito esforço. E se é muito esforço, merece. Você elogia muito. Boa, pai. Só falar. Ah, ele falou tudo que eu ia falar, eu falei pra ele. Você é o cara mais burro que eu já vi na minha vida. Cara. Você colocou ganho. Cala a boca, cara. Senão eu vou... Olha, vamos acertar. Você quer falar alguma coisa? Ah, parabéns. Já perdeu a oportunidade. Falou assim. Parabéns, Lê. Que 400 mil, como todo mundo disse, é muita coisa. Que você continue realizando todos os seus sonhos, todas as suas metas. Que você seja luz por onde você passa. E é isso. Boa, pai. E aí, pai? E sua aí, filha chegou a 400 mil. Que lindo. Ó, eu vejo o esforço da Letícia. É uma menina incrível. E ela segue seus passos. Parabéns, Letícia. Boa, pai. Te amo. Pai te ama. E a mãe também. Tá Ele fala por mim. Manda, mãe. Filha, eu te amo muito. Você sabe o quanto eu torço pela sua felicidade, por tudo. Você é uma menina muito esforçada e eu desejo tudo de bom. Que venham muito, muito, muitos sonhos pra você, muitas realizações. E que Deus te abençoe sempre. Eu vou parar com você, eu vou chorar. Que fã! Manda, Felipe, manda braba. Parabéns, Letícia, pelos seus 400 mil inscritos, né? Porque isso é uma meta muito grande, é sério. Eu não consigo nem imaginar 400 pessoas na minha frente. 400 mil pessoas, é diferente. É sério, parabéns e eu tenho muito orgulho de você como irmão. Boa! Aê, sim, pai! Ela falou isso porque ela comprou sushi pra você ontem, né? Ah. Manda braba. Ai, não sei o que falar. Parabéns, Lelê, quando bater 500 mil, nós também faz festa. Quando bater 600, nós também faz festa. Boa. E nós festejamos sempre. Boa, parabéns. Manu. Sara? Tita, parabéns. Te acompanho faz bastante tempo. Sei que sou uma menina muito esforçada, uma menina humilde. Quem te conhece por trás e pela frente é a mesma coisa. Uma menina maravilhosa, batalhadora. E agora 500 mil e depois 1 milhão e foguete. Só boa. Chama, fi. Vozinha. Fala. Tá. É sua netinha, tá. Mais pequenininha. É meu bebê, o meu docinho. Você sabe, né? Ó. Te amo de montão, vem dormir com a vó. Ela é meu docinho, você sabe. Agora, ó, tá vendo aquele marginal ali, ó? Quer levar ela de ser, vó. Te amo, vó, te amo. É aquele marginal lá, vó, tá vendo? Na bola, tá ferrado. Se pisar, o vinho com ele. Só saber pra você. Isso aí, vó. Isso aí, Tita. Parabéns. Fala, Bru. Parabéns, Lê. Você é uma menina muito especial, que brilha muito, carismática, por isso que o público te ama. Essa é uma meta muito importante. A vida é feita de fases, aproveite cada uma delas. Chegar no topo é importante, mas a escalada é o que... É a vida da gente, a vida da gente é essa trajetória. Então aproveite cada momento e a sua crescida vai ser gigantesca. Boa, pai! Uhul.
Boa, mano. De verdade mesmo. Bom, gente, chegou a minha vez. Letícia, você sabe que você é o amor da minha vida. Que eu te vi crescer, eu te vi, tipo, fazendo seu primeiro inscrito, seu 1000 inscritos, seus 10 mil inscritos. Eu sempre tive com você. E eu vi o tanto que você se esforçava pra isso, sabe? Eu via que você queria, que era o seu sonho. E hoje você está alcançando 400 mil inscritos, 400 mil pessoas que te acompanham, te assistem, que realmente gostam de você. Pra mim é um verdadeiro orgulho. Você tá fazendo um orgulho muito grande pra mim, que sou seu irmão, e pra toda a sua família, eu tenho certeza, pra todos os seus amigos também. Então, Tita, de verdade, nunca se esqueça da pessoa que você é, a pessoa que você se tornou e veio crescendo com a gente, porque você é uma menina de ouro, sabe? Tipo, você é uma menina muito diferente, muito batalhadora, então não deixa se levar por esses números, porque esses números, eles são pessoas que te assistem e te amam. Então não deixa isso subir sua cabeça, seja sempre, tipo, humilde, a mesma pessoa que você é hoje, a mesma pessoa que você é sempre, porque foi por isso que você conquistou essas pessoas e você vai conquistar muito mais, tá? Beijo, irmão, eu te amo, tá? Linda! Bora, rapaziada, agora... Para! Cala sua boca, eu vou arrebentar o Ciro. Bom, gente, agora só vamos esperar minha irmã chegar com a Nath, então, pra ela ver essa surpresa. Tipo, não é muita coisa. É igual eu falei, a gente é, tipo, humilde, a gente não faz aquelas festonas, tá ligado? A gente faz, mano, com a nossa família, com nossos amigos mais próximos e, mano, comemora, tá ligado? Eu acho que o importante é comemorar com as pessoas que você ama. Então, eu trago muito isso pra vocês, tá ligado? É, a comemoração não importa o que tem na mesa de fardo, tá ligado? Tipo, não precisa ser aquelas coisas cheias de luz, toda chique. Não, mano, eu tenho certeza que se um dia vocês conquistarem um marco grande na sua vida e vocês forem comemorar, a sua mãe, a sua família ou seus amigos fizerem alguma coisinha pra você, você já vai se sentir especial. E é você se sentindo especial que importa, tá ligado? Então, vamos esperar minha irmã chegar e tomara que ela goste dessa surpresa que a gente fez pra ela. Te amo, Tita. Oi de novo. Oi, amigo, voltamos. Demoramos pra chegar. Vai, vai. Ai, cadê? Deixa eu passar pra cá. Tita. Mano, essa eu não esperava, juro. Nossa, que doideira, mano. Oi, Nath, te levou. Oi. Falou. Obrigada. Merece, meu docinho. Nossa, eu jurava que eu não esperava isso. Parabéns, filha. Tchau. Que doideira. Obrigada. Feliz? Demorou muito, Tita, pra você vir. Eu demorei 3 horas. É, tá todo mundo aqui esperando você. Não, meu plano deu certo, amor. Eu consegui enrolar ela pra você voltar. Ela enrolou sozinha. É, que ótimo. Não, junta a Nath. A Letícia, pronto. Eu cheguei na cara, eu falei assim, amiga, a gente tá atrasada pra festa surpresa e atrasamos a aniversariante, assim, né? Abre pronto. É, vai, que bonitinho, deixa eu ir de novo. Come, Tita. Ô, Vini, vem lá, vem aqui, vem! Ah, tá bom! Vini! Vai lá, Vini, cara! Vem de banana! Posso lamber? Não! Ai, cara! Gente! Corta a banana, Chi! Que é um. Tá bom! Tiago, assim. Ai, você é muito grosso! Você nem viu as coisas bonitas que eu falei pra você? Ah, é verdade. Vai, mãe, confia você, vai. Aê!
acordadinha pra baixo? Ah, não, quero ficar baixinho. Ai, coliquinha! Ai, quem será? Ai, coliquinha! Dá um pé aqui. Ai, tô me sentindo velha. Tá? Tá bom, eu vou entender o pertinho. Vai. Mano, eu jurava, por essa eu não esperava. Ô, Vini, pode sair daqui, tá? Tá achando que é pra você. Vai, bom. Tá bom, né? Tá bom. Vamos ver pra quem que vai ser esse pedaço, hein? É o primeiro pedaço. Pra quem que vai ser, cara? Sabe, né, Vini? Sei, lógico que sei. Ah, sabe que eu te admiro? Ah, não é pra você. Não é pra você. Não, não, não. Você acha que eu não sei que você vai jogar minha cara? Ela já veio pensando, já. Ah, vai cair, vai cair. Sai embora. É pra mim? É. Ah, você estragou meu plano. Não, não pensa não. Dá pra mãe, o outro pedaço, ficou meu. Tá bom, mãe, já é pra você. Que cara. Esse é o meu pedaço. Meu primeiro pedaço. É o segundo. Primeiro pedaço, que você foi um aqui. Meu primeiro pedaço. Ah. Meu primeiro pedaço. Sai lá, meu cabelo! Meu cabelo! A mãe falou, então. Só o bico! Só o bico! Só o bico! Meu cabelo não, por favor! Vai passar a bola nela, não! Vai passar a bola nela, não! A carinha dela. Viu? Passou reto na pinote. Fiz. Amor, estão tramando alguma coisa contra você, né? É, eu tô achando que tem alguma coisa errada aí. Não, eu disse. Não. Ah, eu tenho que morrer. Não, me fez. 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 Ô, vó, o que aconteceu, vó? Coitada, a vó tava sozinha aí, não fazendo nada pra ninguém. Toda vez sobra pra você, vó. Não me diz nada, vó. Não vem aqui, não, vó. Culpa tua. Culpa tua. A vó tá brava. Tá brava, vó? Não, quer um pouquinho. Ai, não. Aí, ó, a vó tá brava. Eu sei. Falta o preto. Não, meu, eu já sou preta, já. Gente, mas eu não esperava, eu pareço um palhaço. Eu já sou palhaça, né? Aí já fico com isso na cara e eu fico o quê? Palhaça! Bom, gente, chegou aqui meu momento de parabenizar a Tita pela marca de 400 mil aqui no YouTube. Uma marca muito legal de chegar. A quarta de muitos que virão, viu? De 100 em 100 mil, a bichinha vai ficar estourada. Tô vindo aqui agora porque o meu trabalho foi ficar enrolando ela enquanto o povo ia arrumando tudo. Então agora, eu não tava aparecendo durante o vídeo, vim aqui fazendo o final pra botar no começo. Vocês entenderam, né? Enfim, Tita, queria parabenizar você, meu amor, por ser essa menina tão esforçada, guerreira. Dizer pra você que você tem um mundo ainda pela frente. E se você permitir, eu vou estar aqui com você em todas as suas outras conquistas e no que você precisar, tá bom? Eu te amo demais, um beijão da sua cunhada. Agora, rumo a 500 mil, caralho! Mas enfim, gente, eu amei. Amei, viu, galera? Esse eu não esperava nem ferrando, mas obrigado pelos 400 mil inscritos. Mano, juro, eu não esperava por isso, uma festa eu não esperava. Mas é isso, gente, não esperava. Obrigado, família. E aí, eu não ganho nada, mano. Nem um bolinho assim. Mas, não tendo na minha cara, tá suave. Gente, vai comer um bolinho agora. Me dá um beijo, um abraço. Comigo. Eu te dei já. Não, eu quero um. Vai, eu quero o outro. Ai, sai daqui, vó. Nossa. Passou. O cabelo, vó, zaralhou, hein. Mas é isso, gente. Eu acho que eu vou finalizar.